mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada, sucesso com a mulherada, sucesso com a mulherada. DJ K9, tá 3, tá lindo. Esse é o DJ Macrone, toca na portaria. Aê, Coringa dos Fluxo, solta uma mulher atualizada. Anota aí, ô filho da puta. Maria, o que tá tocando naquele pique da embrasação? Chama essa mina de filha da puta, que com certeza ela tá com tesão. Olha a piramada na bolsa da tela, na via tapada, ela quer seduzir. Tentando salvar na via safada, joga na cereva pra cima de mim. Onde os amigos se pegam embraçado, palma na via não pode falar. O Flavinho tá tocando, tá doido pra te botar. Daniel que tá tocando, hoje pode arrebentar. Vagabundo vai te machucar, vagabundo vai te machucar, vagabundo vai te machucar, mamassu, caralho. Oi, vagabundo vai te machucar. Mas esse é o Léo da 17, sucesso com a mulherada, sucesso com a mulherada, sucesso com a mulherada. DJ K9, tá 3, tá lindo. Esse é o DJ Macrone, toca na portaria. Anota aí, ô filho da puta. Daniel que tá tocando naquele pique da embrasação. Chama essa mina de filha da puta, que com certeza ela tá com tesão. Olha a piramada na bolsa da tela, na via safada, ela quer seduzir. Tentando salvar na via safada, joga na cereva pra cima de mim. Onde os amigos se pegam embraçado, palma na via não pode falar. O Flavinho tá tocando, tá doido pra te botar. Daniel que tá tocando, hoje pode arrebentar. Vagabundo vai te machucar, vagabundo vai te machucar, vagabundo vai te machucar, mamassu, caralho. Oi, vagabundo vai te machucar.